eu sou fazendo um vídeo hoje, galera. A gente vai fazer um vídeo de slime, tá? Que eu acho que nenhum youtuber fez ainda. Eu não sei, tá, galera? Mas o vídeo hoje é fazer um slime com essa colinha aqui, ó. Já tinha abrido aqui pra ficar mais fácil pra gente utilizar. Com essa colinha de armário, galera. E depois a gente vai fazer mais se tiver colinha de armário. É colinha de armário mesmo. Quando você vê um armário, você compra um armário, já veio com essa colinha. Galera, eu tô com a mesma roupa do vídeo passado e com o mesmo cabelo do vídeo passado, porque hoje mesmo no dia, tá? Então bora começar. Bora. Mas antes de começar esse vídeo, quero você descer tela, se inscreva aqui embaixo, ativa o sininho da notificação para o canal, explode o dedo no like, comente, compartilhe. Galera, a gente tá chegando a 30 inscritos. Quando a gente chegar a 30 inscritos, o que vai acontecer? Deixa eu dar um limão inteiro pra vocês. Então bora lá começar. Então, partiu fazer slime, bora lá. E galera, vamos começar aqui agora. Peraí. Trocar a panelinha do vídeo passado. Temos tinta e temos um lápis. Então vamos começar aqui com a panelinha e adicionando a colite. E meio que... Ai, tem aqui de cor. Mas deixa pra fazer nada. Vou adicionar toda a colinha que tem aqui dentro, ó. Que não é muito, né? Mas dá pra fazer slime de graça, né? Não super de graça. E galera, o vídeo vai ser bem rápido, tá? Que eu tenho muito memória no celular, tenho 50 de memória, tá? Eu te gravo vídeo, mas no cartão não tem 50, tem um espaço, tá? Então eu gravo aqui no celular e depois eu passo pro cartão, eu passo pro YouTube pra vocês. Eu vou adicionar a tinta. Tinta. Galera, pode ser tinta guache. Mas eu qualquer tipo de tinta, eu adicionei muita tinta porque eu gosto muito de tinta. E no vídeo passado eu utilizei isso aqui, que eu vou utilizar hoje também, tá? Eu não vou precisar mais disso. Depois eu coloco mais coisas dentro, diferente, eu não sei. Pronto. Utilizei esse aqui. E vou utilizar esse aqui que é o shampoo, que no vídeo passado eu não consegui tirar o shampoo. Ele é transparente. Mas como eu adicionei o creme, que não é muito transparente, é um pouco só. E eu adicionei o creme, não vai ficar tão transparente. Eu gosto de adicionar muito shampoo. Então eu vou mexer agora. E tá super amarelinho, muito fofo. No final eu vou mostrar o resultado bem de pertinho pra vocês, tá? Depois eu vou gravar um vídeo mostrando meus slimes que eu fiz nos vídeos, tá? Ai, o slime do vídeo passado tá muito bom, ó. Tá meio que brilhando, sabe? Vamos lá. Gente, tem dois ativadores, que é sabão com água e o meu bórax com água, tá? Eu joguei uma seguidinha pra gente tirar. Galera, de adicionar. No vídeo passado eu adicionei também. Não tá ativando aqui. Já que esse não tá ativando, eu vou ativar com o meu bórax com água. Tá ativando. Gente, meu bórax com água é muito potente, muito rápido. Tá? Então bora mexer aqui. Adicionar mais bórax. Mexendo. A cola tem um cheiro muito bom. Não sei se vocês vão gostar da cola, o cheirinho da cola, né? Mas eu gostei. Eu vou adicionar um pouquinho desse, como o meu já tá bem ativado. Eu utilizo isso só pra desgrudar, tá? Ó, ele já desgrudou. Tá super certo você utilizar isso. Deixa eu ver, ó como ficou. Ai, meu Deus. Então, gente, eu vou ativar, deixar ela na consistência certa aqui. E já volto, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, né? Então, bora lá. Se eu conseguir, né? Galera, já voltei, vou tirar aqui essas coisas aqui. Ela ficou super linda. Tô escorregando aqui. É que escorrega.
Então, galera, ficou assim, olha. Olha que cor linda. Ficou um amarelo bem fofo, tá? Depois eu gravo um vídeo mostrando ela melhor, decorando ela pra vocês verem. Ficou super fofa, dá pra você levar pra escola, pra qualquer lugar, em pote pequeno. Um pote grande pra vocês levarem pra qualquer, tá? E como aqui em casa não tem bolinho de isopor, da minha avó, então eu vou, uma coisa que eu vou colocar minha mãe, eu dou uma de gelo, eu não sei se eu vou comprar ainda, eu vou adicionar. Botões dá pra adicionar, tá, galera? Fica muito boa também com botões, tá? E eu vou fazer outro slime e volto pra vocês, só que vocês não vão saber a cor agora. Então, quando eu voltar, eu mostro no slime pra vocês, então bora lá! Galera, eu não consegui fazer outra, mas porque tá, tipo, muito pouca cola do tubinho que a gente usou. Não do tubinho de cola mesmo, era, eu acho que não tinha nada dentro. E, então a gente ficou assim mesmo, nosso slime, tá? Só ficou um pouquinho, mas eu não vou usar não. Então, esse foi o vídeo. Se você gostou, não esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo do canal. E explode o dedo like, comente, compartilha também. E galera, no vídeo anterior, no meio do vídeo, no finalzinho do vídeo, na hora que eu ia finalizar, parou o celular sozinho. Então, galera, não foi porque eu tirei, tá? E cortei. É porque na hora que eu... Aqui é mesmo. Na hora que eu ia finalizar o vídeo, o celular acabou a memória, então vim gravar aqui na câmera mesmo. Então, tchau, até o próximo vídeo. Olha que linda.